Tem mistério, né? As plantas é um ser vivo e ela é primária. As plantas são primeiros do que a gente. Todos nós só vivemos, né? É, através das plantas. Então, é, ninguém consegue, todo mundo, até o peixe que vive do plâncton até o ser humano, o dos mais ricos e mais pobres, todos nós sobrevivemos através das plantas. As plantas têm mistérios, sim. Né? As plantas conversam com a gente, a gente conversa. Uma planta dada, ela pode ter muitos mistérios. Né? Ela vai com a energia de quem deu. Né? E hoje as pessoas não, não têm mais nada vivo. Até as festas que a gente faz é com tudo morto. É plantas de plástico, é doce saguado. Não tem assim nada vivo. Uva, maçã. É, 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 banana, essas coisas. Parece que fica chato, né? É chique só se aguadinho e docinho. Se aguadinho e docinho e plantas mortas, né que não são vivas. Então, é, as plantas, elas têm mistério, tá? Elas falam, elas conversam, elas ouvem. Eita, quer dizer que as plantas ouve eu, é? Ouve, Chiquinho. As plantas ouvem tu. Estou lascado debaixo do pé de manga. O pé de manga escuta tudo? Tudo, Chiquinho. Ave Maria! Mas ele não conta nada para ninguém, não, Chiquinho. Só se o cara souber conversar com ele. Vixe. Eita, tem umas plantas que sabem demais, gente. Se bem, menino. Hum. As plantas, né? Inclusive, Cristo é representado como a árvore da vida. As plantas representam a gente. E Cristo diz que planta escuta, né? Fala, né? É. é Silvia Regina diz: pêssego, uvas, maçã, pera. Sim. Assim, mesmo que sua festa, não estou falando em termos de festa de rico, festa de pobre, festa é festa. Né? A festa ela é rica pelo coração que você tem. Tá entendendo? É a mesma coisa quando a pessoa recebe a gente com um sorriso e alegria, essa pessoa é a pessoa mais rica do mundo. Mesmo que seja o casebrezinho, mas é a pessoa, é a energia da pessoa. Então, uma festa bem feita né deve ter plantas vivas. No mínimo. Né? Eu tenho aqui no meu lado tem a planta que a Minha Gilda me deu, está aqui, ó. É, sete Dores, ou Sete de Alegria, né? Sete Alívios. Eu não gosto de chamar ela Sete Dores, não. Eu chamo ela Sete Alívios, que ela alivia sete dores. Tem aqui Lírio dos Vales, que representa Cristo, né? Lírio dos Vales é a coisa mais linda que existe. E tem outras plantinhas que eu converso com ela. Tudo bem, gente? Oi? Como é que vai? Tudo bem? Tudo bem com vocês? Né? Tem é, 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 suculentas. Então as árvores têm mistério. Desde a madeira que fez a cruz de Cristo ao espinho. E eles eles estão ligados à nossa natureza. As plantas estão tão ligadas à nossa natureza que assim que o homem pecou, as plantas mudaram. Começaram a produzir espinhos, algumas delas, né? É, tem mistérios na, na, na folha da oliveira. Tem mistério. A oliveira é uma das plantas mais, mais misteriosas que existe no mundo. Né? Que Existem diversos tipos de oliveira. Né? Podemos pegar as energias. Sim, as energias das plantas interagem conosco. Madeiro lavrado, com pregos cravados. A cruz de Cristo, né? a madeira da cruz de Cristo, a madeira é, da arca da aliança de Israel. Que era a Cadê minha acássia? o Sione? Sione! A madeira de Acássia. Né? A, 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 traga aquelas colherzinhas de madeira de Acássia, por favor. Pedras. Nós, nós somos. A madeira de Acássia é aquelas colher que a gente ganhou de Marlon, lá do Rio Grande do Sul. Então, é, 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 você cozinhar com uma colher a de pau, numa panela de barro. Nós temos panela de barro. Não vamos dizer que a gente cozinha toda hora, não, mas a gente cozinha. Situações especiais, né? E a, a colher de pau, ela transmite a energia da mão da pessoa mais fielmente, né? Lembre-se, o que é que estava na mão de Moisés? O que é que estava na mão de Moisés? Uma vara, um pau. O que é que fez as ovelhas parir, as ovelhas de Jacó? Um pau. O que é que fez o um, um madeiro frutuar? Um pau. O que é que fez é, a água amargosa ficar doce? Um pau. Então, aqui, aqui é a madeira de Acácia, tá vendo? Deixa eu mostrar aqui pra você, ó. Eu ganhei de Marlon, de Rio Grande do Sul. Oxê, por que você tá falhando assim? Ó, cadê? Cadê? É, soltou lá. Tá? Soltou lá. É, deixa eu ver aqui. É, aqui é a madeira de Acácia, ó. A madeira de Acácia. É, a, coisa, a coisa foi tão bem feita que a gente não usou ainda, tá? Mas você pode usar é, a madeira de acácia. Pronto, voltou. Você pode usar a madeira de acácia. É aqui, ó, tá vendo? Colher de pau. Ó, ó. Essa aqui foi Marlon Exfield que deu para nós. Ó, agora ele fez uma caixa também. Né? Tudo madeira de acácia. A arca da aliança foi feita de madeira de acácia. A coisa foi tão bem feita que a gente ficou com pena de usar, tá vendo? Olha como ela é, ela tem um, um ela tem um negócio dentro dela, como se fosse um, um, uns transistos, Tá vendo a madeira, ó? Ó. Madeira de acácia. Tá vendo a, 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 as imagens que ela tem? E ela é ótima, ela é, ela é ótima para fazer prato, aqui o prato que ele mandou para eu comer. Mas a, o prato ficou tão bem feito, tão maravilhoso, é de uma peça só. Não tem nada emendado não, tá vendo? essas imagens são da própria madeira de acácia, tá? A madeira de acácia tem esses mistérios. Ó dentro do prato, ó. Tem um copo, ele mandou copo, mandou? Não, Não né? Que se tivesse copo eu ia beber na madeira de acácia aqui, ó. Tá vendo? Olha aí. Isso é a imagem da própria madeira de acácia. Então, as madeiras, obrigado, meu amor. As madeiras, elas interagem conosco. Tudo interage, nós somos extremamente interativos. Nós interagimos com madeira, com minerais, com terra. Né? É, e os judeus sabiam muito bem é, é, lidar com esses mistérios. Né? Lembre-se que na cultura né, tem aqueles bruxos que tem uma varinha na ponta. Né? A varinha lá de Harry Potter é uma varinha, um pau. Né? Igual a minha avó guardava tudo. Silva Regina, que lindo esse prato, pastor. É lindo. Ele fez o prato para eu almoçar nele, né? Quando eu estive lá na casa dele, no Rio Grande do Sul, em Pelotas, é Marlon, Marlon Enfield. Cadê o Marlon? Deixa eu ver aqui. Marlon, ah. aqui o Marlonzão aqui, ó. Ele é família alemã, né? O pessoal lá do Rio Grande do Sul tem muito a ver com o alemão, né? Que o filho dele e ele, deixa eu mostrar aqui para você. Aqui, ó. Tá vendo? Olha aí, todos com moeda, tá vendo? De proteção, aí, ó. E, ó o Marlon. É, o Marlon me deu essa madeira. E é madeira de Acácia. Fez o prato lindo. Mas o prato é tão lindo que eu não quis sujar ele com comida. Ele fez para eu comer, né? então quando eu tiver lá agora eu vou, eu vou pedir a ele que faça um copo para eu beber água aqui né é, então é, esse presente maravilhoso dele porque ele sabe do mistério das madeiras de acácia e além disso ele me deu vários pauzinhos que estavam por aqui os meninos pegaram né, que eu uso também para energização então a madeira é muito boa para energização a madeira de acácia ela é misteriosa agora sobre a madeira da cruz de Cristo tem um mistério também, tá? É, quem é que. Pe pesquisa aí sobre a madeira, a, a, a possível árvore que foi madeirada a Cristo Jesus. Eles faziam cruz com o quê? Né? É, colocar frutas também. Ah, gostei da ideia. Antônia Souza. Ah, colocar frutas, Antônia. Aí não suja, né? É, porque ele fez para eu almoçar, né? É, é. Qual é a madeira. Veja aí da cruz de Cristo. Então existe muito mistério na madeira, nas árvores, né? É. Então você vai ver aí o mistério das oliveiras, né? É a madeira da cruz de Cristo. Então existem diversos tipos de conceitos, mas um deles é que foi feito na oliveira, né? É. Então você pode interagir com as plantas. É ótimo para a depressão. O que? Ter um plantas, ter um jardim dentro de casa. Né? Ter plantas, você pode plantar plantas simples, como coentro, é, alface. Hum? As plantas interagem conosco. Se você for sensível, você vai notar que as árvores observam você. É, e as árvores elas têm uma ligação, as raízes dela, elas conversam entre si através de um germe. Sabia dessa, não, né? As árvores conversam entre si através de um germe. Para que foi feito o germe? O germe foi feito para intercâmbio. É. Então, ao pegar o germe, o germe transmite o um recado de um ser para outro. Quem fez os germes foi Deus. Mas existem germes extraterrestres e alterados pelo pecado. Mas os germes existem desde o ser humano às árvores. Ah, o lugar que não tem germe, a árvore morre. Sim. Se você matar os germes de uma, de uma terra, mesmo que tenha água e terra, as plantas morrem. Elas precisam de germes para conversar. Elas conversam através de germes. O que uma passa passa para outras. É uma comunicação que nós não entendemos. É. Tem alguma planta para combater a fibromialgia? Tem, tem sim. Né? E tem também vários tratamentos é, é, alternativos, né? É. Germes extraterrestres, exato, Guilherme. O é, problema da gente é que entrou germes que não são daqui, são alterados. E aí lascou tudo. Mas os germes quem fez foi Deus. Para ter intercâmbio. Quem fez a muriçoca, o, o pernilongo, foi Deus. Mas para que Deus fez uma muriçoca? Para que Deus fez um pernilongo? Intercâmbio. Intercâmbio. O ser humano precisa muito de intercambiar. Muito, muito mesmo. Né? É, tanto falando. Ouvindo, se relacionando, como é, através de germes. Né? Entendeu como é a coisa? E eu percebi que existem essas memórias nos germes. Foi que eu guardei uma agenda há 20 anos. E de repente eu achei uma caixa com essa agenda e outras agendas. Né? E eu fui mexer nessa caixa que há 20, 25 anos eu tinha guardado. Então eu peguei uma gripe que eu tive há 25 anos atrás mesma gripe. Mesmo jeito, mesmo sintoma, nariz entupido, mesmo jeito. Era a gripe que eu tinha há 25 anos atrás. Oxê, eles esperaram, você foi, esperou, os germes esperam. Então, eu tive sonhos que eu tinha há 25 anos atrás. Vem, Marias, guardaram memória. É memória. Germes são memórias vivas. Um espermatozoide é germe. É a mesma coisa, germinar, germe. Entendeu? Então, o mistério é muito grande. E as plantas, elas conversam através de germes. Existe uma, uma teia de, de, de pequenas raízes, minúsculas, tamanho de uma... da grossura de uma linha. E essa teia é quem faz a comunicação entre as árvores e os germes. Os germes é quem diz. né? Então, as árvores têm muito mistério. Vai ter até árvore no céu, que é a árvore da vida. Lembre-se que é a árvore da vida, porque Deus não botou pedra da vida... Porque Deus não botou. Né? É, é duas coisas: é a árvore da vida e a água da vida. Mas podia ser vento da vida, podia ser um, uma pedra da vida. Não, é água e árvore. Por que água e árvore? Por que vai ter uma, uma árvore no centro do céu plantada? Hã? Então as árvores precisam de germes. Se morrerem esses germes, o lugar vira um deserto. Sabe onde era a Amazônia? A Amazônia era no deserto do Saara. Ninguém sabe por que mudou para cá, para a América Central. Né? Ou se lá era também, né? e aqui era também. Eu sei que o rio o rio, é, o rio de Manaus, né? o maior rio do mundo, começava lá no deserto do Saara, atravessava todo o Oceano Atlântico que não existia e vinha desaguar do outro lado aqui, né? É o rio lá do Amazonas. Então, pastor eu sou português e adoro ouvi-lo, aprendo muito. Vera Fernandes, oh Dona Vera, olha ela é portuguesa, né? É, Deus te abençoe, obrigado Dona Vera. Deus te ilumine, tá? Então, as aves têm muitos mistérios. É, nos sonhos, as árvores representam a gente, representam a família. Né? As plantas elas vão interagir com você, com sua saúde. Então é bom ter planta. Só não é bom você ter planta onde dorme, por causa do gás carbônico que ela solta à noite. né é. o Rui Amazonas nascia lá no, no, é, no deserto do Saara. A Amazônia não existia porque tem geoglifos que foram construídos antes da Amazônia. Existia mata, mas não era tão grande assim. O que mantém a, a, a Amazônia é germes, né? As plantas ficam conversando uma com a outra através de germes. É. Nós estamos todos juntos. A ah, se acabar as árvores nós também deixamos de existir. Sim, é duas coisas que se acabar as árvores e os animais. Nós precisamos de animais. Acabou animais, acabou uma parte da vida dos homens. Né? Porque todo o centro de Macumba tem... É, os espiritualistas, eles sabem a questão das plantas. Tem planta para enriquecer, tem planta para empobrecer, tem planta é, para proteção, tá tem planta para tudo. Então, nós temos que... <coughs> Temos que achar a planta ideal para a nossa vida. Agora, o ideal é que você tenha um jardim em casa. Né? Porque todos... É, nós estamos todos juntos. É, exato. Então, assim, também veja a questão. É, todo mundo fala em planta, mas ninguém planta nada. Né? Sim, tem plantas medicinais, plantas para tudo. Né? É. Boa tarde. Achei isso parecido com o texto que o Senhor dos Anéis, onde as árvores conversam entre si. Sim, elas conversam. Ela conversa. Todo espiritualista profundo sabe disso. Cristo sabia disso também, tá? Cristo falou com a árvore, né? É, então, é, as plantas conversam, elas falam. E tem umas que são muito místicas, como o baobá. O baobá, ela pode se tornar um, um, um portal de espíritos. É, o baobá ele chega a ter é, quase 20 metros de tronco. O pessoal faz casa, faz caixa d'água dentro de, da baobá. O baobá é um prédio. E na época, de, na época do dilúvio, existiam árvores de 8 quilômetros de altura. É quase a altura que o avião voa. É, essas árvores, a prova que ela existia, é as árvores de silício. Muitas montanhas, como aquela montanha lá do Rio de Janeiro, né, que tem as inscrições antigas, aquela ali é uma árvore. Elas pedrificaram, viraram silício. Então as árvores de silício tem muito na Bahia. Andando nos sertões da Bahia, você chega a um lugar e tem um bocado de chapadão. Tudo redondo, tudo redondo. Parece árvores gigantes cortadas. Mas são árvores que você pega o carro. E passa uns 20 minutos para sair dela, dirigindo com alta velocidade. Então, é um, é um mundo pré diluviano que a gente não sabia. Eram as árvores gigantescas. A Bíblia diz que toda a história começou com duas árvores, né? a árvore do bem e do mal. E a árvore da vida. Hã? E a vida não continua, porque a árvore da vida foi nos impedida da gente chegar lá. Nós não podemos comer da árvore da vida. Então, os mistérios das árvores são muito grandes. Árvores conversam com você. Se você conversar com elas, elas conversam com você. Tá? O ambiente muda, por isso que um piso de madeira muda. né? Entendeu? Trazer plantas oferecidas prejudica. Qualquer coisa oferecida traz o ser que ofereceu. Né? A árvore da vida está na terra, pastor? Eu gostei da pergunta, obrigado. Está na terra. A árvore da vida está no paraíso e o paraíso é aqui na terra. É lá no Triângulo das Bermudas. Né? O Senhor falou que ia nos ensinar a plantar com harmonia. Eu disse, foi? Eu falei. Eu falei, não, menina. Bem, mas se eu não disse, eu ensino, não tem problema. É, a, a, a plantar é muito bom, tá? A, a, as plantas elas interagem muito. Os índios sabiam disso. Eles, eles interagiam com árvores. Né? Às vezes você tem que cortar uma para fazer uma casa, tudo bem. Né? Você, é, é, tem árvores que são antigas, elas gemem, elas contam fatos, elas se alegram quando chovem. Né? Aqui perto da minha casa tinha uma árvore que falava com a Alcione, era. ela batia palmas, ela falava com a Alcione, ela tinha um brogodó, a, a dona resolveu cortar. Até hoje, a Alcione, ela se lembra dessa árvore. Porque ela era antiga. Mas ela falava. Aí a dona disse: está sujando a calçada. Porque aquela visão da gente é folha suja. Não, sujeira é papel higiênico com cocô, é lixo. A, é, é, folha não é sujeira. Folha pode ser até um tapete verde né, que está jogando para você. Mas como a nossa mente é muito pequena, a gente acha folha suja. É uma delícia cuidar de plantas. Todas as culturas da terra. Alcione Araújo diz, todas as culturas da terra, judeus tal, eles falam do mistério das árvores. Lembre-se que a árvore da vida é uma árvore, uma árvore que te dá a vida eterna. Lembra do filme, como é o nome daquele filme que a gente assistiu no cinema, Alcione? Que os caras vinham para a Amazônia atrás de uma planta que curava tudo. Hum? Olha a dica, olha a dica, olha a dica, olha a dica. A moringa, quando chove, solta muita seiva. E eu tomo moringa quase todo dia. Eu já tomei hoje, viu, Silvia? Você me ensinou a tomar moringa. É. Eu tomei hoje uma coisa que eu nunca tomei, que é, é, é como é o nome? É folha de oliva. É, Para produzir é, é outras coisas. Eu quero saber por que eles se benzem. Os ramos de palmeira, no domingo de ramos. O se benzer é o seguinte. <coughs> é... é. Cada planta tem uma energia, né? É quando você benze com a energia, você joga a energia dessa planta na pessoa. E tem algumas, algumas plantas que tiram a energia ruim. Tem outras que botam. Por exemplo, você se benzer com a folha do coqueiro, bota a energia você. Né? É. Aí é, tem outras plantas que os antigos conhecem, né? Entendeu? Sonhei lavando minha genitária. Isso é bom. Sonhou lavando. É, limpando as energias, energias boas, né? Sonhou lavando roupa genitária, cabelo, qualquer coisa, tá? Lavou então tá novo. <laughs> é, tenho muita sambambaia. É, tem plantas que elas são. A cada planta tem um gênio, tá? Cada planta ela tem um gênio. Uma é mais avoroçada, nossa... É como se fosse pessoas, planta, né? <laughs> Meu patrão queria queimar um que se ergue perto do serviço. Eu quase bati nele. É. Arruda é ótimo para se benzer. Arruda é ótimo. Você se benzer, colocar um pouquinho de arruda atrás da orelha, impede a inveja. tá? Lembre-se que a Bíblia que mais usa é pau e planta. tá? Aqui na minha igreja tomamos folha de oliveira para a saúde. E é! Eu, eu tomei hoje, Antônia. Antônia! Antônia Souza, Antônia, eu tomei hoje a folha de oliveira para fazer ácido nítricozinho. É. Ana Maria, kkkk. é. <laughs> Pastor Joilson de Assis, ó, para é. Pastor Joilson de Assis, eu sonhei lavando aquilo. O que é que significa? Significa que lavou, tá nova. <laughs> Acha graça, menino. Se bem da minha piada. Uma piada boa danada dessa. Oxi. É. Mas sonhou lavando qualquer coisa é bom. Roupa, casa, carro. Sonhou lavando, tá bom. seja corpo, seja cabelo. Pastor, sonhei escovando os dentes. Ótimo. Sonhei lavando cabelo. Ótimo. Sonhei lavando o Ótimo. É. <laughs> gostou da piada? Gostou? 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 Pastor, o filho vai. Val Costa. Oi, pastor. É o filho de Val Costa, de Jardim Games. É o Val Costa da Holanda, é? A missionária Val? Pastor, não tem graça, não. Oxê, <laughs> tem, tem graça, sim. Ih, menino, para dar uma força para eu. Faz assim, ah. eu achei engraçado demais. Eu achei. Bastou sonhar com a parte íntima amarela, que significa homem querendo atacar. é Olha, nós estamos na lua cheia, né? Aí tem muitos sonhos, né? É, mas esse sonho deve ter um significado. Espera aí que a gente já conversa, tá? Então, assim, cada um, né? Plantas, elas, elas têm é, muita energia. Energia muito boa, né? Um... Plantas atraem espíritos e outras plantas afastam espíritos. É... Como é o nome daquela planta que o pessoal, né? Cacká, pensa que estou rindo, rachando de rir. Está aprendendo com Silva Moringa, né? Silva Moringa é assim, é Silva Regina. Ó, é... Como é o nome daquela planta que os antigos do sertão dizem que os espíritos se escondam na sombra dela? <laughs> Silva, é quem fala desse jeito? Tu tá aprendendo coisa com Silvia, é? Se beija, menino. Se prende porque Silvia é uma pessoa maravilhosa. É, pode aprender, sim. Como é o nome? É Joá, é meu Deus, né? O Joá, né? Aí magemeu no pé do Jurema Aí magemeu, né? É, então, é. Uma planta no sertão, porque eu tomei remédio de memória, aí eu estou tentando me lembrar. É a Jurema, né? Hã? É, a Jurema ela faz uma sombra, é isso aí, a Jurema, é? Hã? Você que é do sertão? Não, eu quero que você diga que eu não estou lembrado, não. É uma planta que de vez em quando chega um sertanejo, pastor, tem uns espíritos se escondendo na sombra do. Eu acho que é a Jurema. É porque meu remédio de memória é o melhor remédio do mundo. É, aí, como é o nome do seu remédio de memória, Jorge de Assis? É, deixa eu ver, desde ah, hum, é, daqui a pouco eu lhe digo, quando me lembrar, tá? É, vou mandar uma oferta na carta, pastor, muitos trabalhos contra a minha vida, tem homem fazendo para eu voltar, vou mandar esta é, carta explicando para o pastor, sim, Rosineide fala, jurema, é a jurema mesmo, né? Por isso que eu, a ema gemeu no pé do jurema, Tarararara. É porque ela faz uma sombra tão grande que as pessoas dizem que fica assombrada, né? A, a Jurema? É a Jurema, é? Quem é do sertão aí para me dizer? Rosineide Silva disse que é a Jurema. É? Eu, eu tô achando que é, eu não estou muito lembrado, não. Né? Aí tem que, também você tem que fazer um ritual embaixo dela, né? Ela esconde espírito. Jurema, ah, não é bom, traz espírito. Ó, tá vendo? Antônia, Antônia... gostei de tu, Antônia Souza. A espada de São Jorge, né? É, eu não estudei muito a espada de São Jorge, eu não acho assim essas coisas todas, não. Mas é, é, depende muito da fé da pessoa também, né? É, pastor, eu vou ser mãe quando? Eu não sei, Wanda. Vamos orar para você ser mãe. Liga para mim para a gente te orientar, tá? Seu remédio de memória é Alcione. Alcione! É. Kinjobiloba. É. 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 é, já me mandaram fa falar nisso no Kijobiloba. Acho um nome tão legal, né? Biloba. Tem até ponto de macumba, é de baixo é. Tem passos que ficam nela, a gente quase não vê. Pela sombra. Ela é, é a Jurema, né? A jurema ela faz uma sombra muito forte. As pessoas veem essas sombras se mexendo, né? Pode ser apenas um vento que passou nela, né? E pode ser espírito mesmo. Mas isso é uma crença de muitos anos, dos seus avós, bisavós. Então, por isso que ninguém planta jurema. E se plantar uma jurema, você tem que plantar num canto que se vier espírito, fique lá, entendeu? A jurema também serve de armadilha para os espíritos. Oxe, é mesmo, é? é, a jurema serve de armadilha para os espíritos. Então, falando em armadilha, depois eu ensino para você, né? Jacobi-loba é para memória, pastor. É, eu já, eu já me mandaram para tomar gicobiloba loba Eu fui até na, na casa de homeopatia hoje, eu devia ter comprado gicobiloba loba Eu quero ficar gicobilobado lobado é, A gameleira também. A gameleira, é, algumas árvores, elas são famosas, né? É engraçado. É engraçado e interessante, né? Preste atenção para eu mudar de assunto, eu vou contar esse assunto. Eu tive eu fiz um livro chamado Nego Chumbo e Magaziza, né, que é um romance. E, em breve, vamos falar com o André Karen. André, cadê você, André? Para gente fazer a historinha. Veja aí, Riacho das Quengas e Livro Bahia dos Holandeses. É, eu estudei a história de uma cidade, que essa cidade ela foi muito, muito próspera. Era próspera e orgulhosa. Pobres e negros eram totalmente desmotivado na época nessa cidade. A cidade era metida, né? Os portugueses que habitaram o local era muito estudado. Se você errasse uma palavra, meu amigo, eles corrigiam você com muita ignorância. Até hoje ainda tem um requisito de sair, tá? E eu fui estudar essa cidade, eu passei meses estudando, dormindo na praça, deitava. Lá teve um terremoto que partiu a igreja no meio. Eu fiquei que interessante essa cidade. Né? D. Pedro II foi para a cidade e voltou no meio do caminho. Foi, Eles ficaram traumatizados. Né? Uma cidade muito boa, muito bonita, mas teve uma história com ela. Ela começou com uma gameleira. Né? Alexandra Barbosa, Espada de São Jorge, é uma planta que não indica ter em casa. É. Então, ó, preste atenção. Né? A, a gameleira, ela cresceu muito. Ela foi ela, ela, ela começou, ou, ou foi plantada, ou, ou um índio chamado Índio Cariri, é, Pedro Cariri, é, se, se alojou próximo a essa árvore. Né? Então se formou a maior cidade da época na região. Era uma cidade chique. Primeiro, teatro, primeiro, tudo. Coisa chique. Para a época era xixi. Xixi mesmo. Xixi é chique. Né? E aí a gamileira cresceu muito. Ela passava de 11 homens para abraçar ela. É, de um braço para o outro é quantos metros? Meu Deus, é 2 metros, é? Então 11, 11 homens, vamos dizer 10, né? 10 homens, se o braço, de um braço para o outro, tem 2 metros, então 10, 10 homens daria 20 metros. A árvore precisava de. 20 metros a 22 metros para ser abarcada o tronco dela. E começou a acontecer muitos mistérios, até hoje, quando eu passo lá, eu me arrepio. Colocaram uma, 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 uma casa de espírito espiritualista lá, né? de São Francisco, de caridade, mesmo no lugar onde essa árvore estava. Então, quando essa árvore cresceu, de longe, em toda a região se via ela, ela tinha muitos metros de altura eu não sei quantos metros, mas era, era um, um edifício de muitos andares. Né? E a cidade progrediu. Todo mundo tinha né? é, dinheiro na cidade. Né? É, tinha medo quando eu, eu era criança dessa gameleira. Aí eu credo, hoje tenho admiração, na infância não tinha, não sei. Então essa gameleira atraiu, vamos dizer assim, boa sorte para a cidade. E a cidade começou a crescer. Começou a crescer, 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 crescer. As outras cidades, tamanho de um ovo. E ela crescendo, chique, toda em toda importante. Né? Os ricos habitavam nessa cidade, os donos de engenho, os doutores. Iam fazer curso no Recife, no Rio de Janeiro, e voltavam. E a na lá em cima, enorme. Enorme. Né? Enorme, então... É, teatros, shows, os primeiros shows do Brasil foi nessa cidade. Né? E a gameleira era o ponto de. É, existia os tropeiros, né? Os tropeiros paravam no pé da gameleira. Alguém abençoou essa gameleira, essa gameleira atraía muita coisa boa. Quando chovia, parecia que ela falava. Os antigos diziam que ela falava. Então. É, Coisas espirituais aconteciam debaixo da gameleira. Filhos foram feitos debaixo da gameleira. Negócios foram feitos debaixo da gameleira. Essa gameleira se tornou muito forte. Ela absorveu muita energia. Toda a região, teotô de Adá, teotô de Adá, teotô de Adá, é, conhecia aquele lugar. Ela era bem no alto. Né? Então, de repente, uma membra da cidade, ela ia passando e olhou para a gameleira. E ela viu uma caveira de jumento na gameleira. Sonhar com caveira de jumento não é bom, tá? É, é, é fracasso, né? É, caveira de cavalo também, né? Se caveira de cavalo, cavalo é poder, capacidade, então caveira é o contrário. É incapacidade, tá entendendo? Então, a mulher fez... Ah! Uma caveira de jumento! Aí saiu correndo. Aí contou para todo mundo, nossa! Você viu aonde? Eu vi, eu vi uma caveira de jumento pendurada nessa árvore. Mas a árvore era enorme, era um prédio, um edifício. Aonde, mulher? Eu vi, tinha uma caveira de jumento. Alguém pendurou uma caveira de jumento? Será que é uma macumba? Então, é, a cidade ficou toda. É, conversando sobre a gameleira. Né? Aí surgiu alguém e deu a ideia ao Puíco. Corta a gameleira. Né? Aí todo mundo, bem, se sonhou com a caveira de cavalo ou de jumento, que é pior ainda, jumento tem mais foto do que. Jumento é primário, tá? É, entre o jumento e o cavalo, o jumento ganha. Então, <coughs> o puico resolveu cortar a gameleira. Né? Então passaram semanas para cortar ela. A bicha era enorme, enorme. Né? E derrubar a bicha no chão, cortaram os galhos, a furam cortando de cima para baixo, derrubaram ela no chão. Foi ela cair e a cidade afundou. A cidade não fazia nada, não produzia nada. Parou no tempo. Parou, ela vem andar agora um pouquinho. É linda, maravilhosa a cidade. Um dos melhores lugares da sua região. Fria, linda, com mata, com água, água doce, mineral. <coughs> Paralisou a cidade. Né? É. Aí teve alguém, não, não destrua a gameleira, não. Se você viu um jumento, vamos rezar, vamos fazer uma procissão. Vamos pedir ao padre para benzer, que na época não tinha crente, né? Tinha, mas era muito pouco. Vamos benzer, vamos chamar o padre inciso. Vamos benzer esse lugar. Não, arranca a árvore. Não, não arranque, não, porque aquilo vive muitos anos, aquilo chega a mil anos. E aí derrubaram a grande gameleira. que ela geme, né, quando não um derruba? Ela geme como se fosse uma pessoa morrendo. E aí a cidade paralisou e as outras cidades cresceram, cresceram, cresceram mil vezes mais do que ela. E ela ficou. Ela vem ter um desenvolvimentozinho agora, uns 40, 30 anos, 30 anos atrás, começou a ter um di -di -di, um di-di-di. Mas acho que 20 anos é mais ou menos que o desenvolvimento chegou, né? Que chegou em todo canto, então. Mas as outras cidades, que eram apenas fazendas, passou na frente dela. Fazendas se transformaram em cidades e ela paralisou. Alguns uns atribuem a gameleira, porque a gameleira atraía a sorte. Então cortou a gameleira, a sorte parou. Então, essa história, meu Deus do céu, eu comecei a pesquisar na cidade. O pessoal mais simples dá informação. O pessoal metido fica, né? É. Então, ó, árvores, né? Elas têm mistérios sim, tá? Existem centenas de mistérios que pode se fazer com a árvore, né? É a mesma coisa do mascote. Você pode ter uma árvore como mascote. Veja aí, mistério do mascote. Joilso de Assis. Você tem que procurar mistério que mude sua vida. Um mascote pode impedir de você. Uma macumba vem para você o mascote impede. O cordeiro não é o um mascote de Israel. Né? Então, existe o um mascote na Bíblia. E uma árvore também pode ser um mascote de uma casa, de uma cidade. Entendeu? Mas a gente não está nem aí, né? A gente acha que o vento só para aqui corre para colar. Então. Mas nós podemos sim fazer é, orações e com a árvore interagir para prosperar, saúde, paz. A árvore, ela pode defender você, ela tem uma ligação íntima com sua alma. Né? É, quando a minha mãe morreu, a planta que ela mais gostava murchou imediatamente. Questão de, de manhã estava boa. E de tarde ela secou totalmente. Mas sabe o que é totalmente? Como se alguém tivesse botado um fogo. Hã? Então quando fui, era minha mãe morrendo e a planta dela morrendo junto, é né? Minha irmã notou, essa planta estava boazinha de manhã. Aí quando a dona Marinete morreu, a planta morreu também. Então existe uma, uma ligação entre você e planta. Queira ou não, existe uma ligação entre nós e a árvore da vida. Por que nós estamos tá lascados? O cara disse, isso é miquimo. Eu não sou místico, eu sou teólogo. Quem é místico é Chiquinho. que Chiquinho é da tribo de Aser. O símbolo é um jumento, né? A tribo de Assé. Ele é místico. Eu, eu sou da tribo de Assé. É. eu sou de um lugar chamado é, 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 Raiva, lá de Israel. Sabia que tem um lugar chamado Raiva? Tem. Aí eu pergunto para o teólogo, por que nós está lascados? Aí o teólogo diz, segundo os originais da Briba, a da Baixa da Égua, nós caímos no pecado. E qual foi o pecado? Comer uma árvore proibida do conhecimento, do bem e do mazo. Comer o quê? Árvore, fruto, planta. Então, nós está lascado por causa de uma planta, velho. Está entendendo? Oh, mas eu não acredito nisso não. Pois não acredito, você acredita no que você quiser, tá? Ó, oh, Chiquinho, calma, Chiquinho, deixa o teólogo ser teólogozão. É, assim, se o teólogo não acredita que uma planta pode ajudar uma pessoa ou lascar uma pessoa, então ele não acredita na briba. Por quê, Chiquinho? Porque a briba diz que a árvore da vida da vida. E a árvore do bem e do mal mata. Então, uma planta pode matar e uma planta pode dar vida. Então tá na briba. Põe canto, Chiquinho, por favor. Tá na briba, tá na briba, tá na briba, tá na briba, eu quero saber. Se tá na briba, eu acredito. Se não tá, não acredito. Tá na briba, quero saber. E, e, ó, quem nos salvava era a árvore da vida. E quem nos lascou, lascou, se lasquei. Você sabe o que? É, isso é um verbo. Na língua do, é, francesa, se lasque, significa chá. É, nós se lasquei, por quê? Porque nós comemos uma árvore, velho. Chupou um caju, comeu uma manga. Entendeu, meu irmão? É. E a nossa vida, Ramiro Queiroga? Ela se encontra nas plantas. Você pensa que você vive sem comer feijão e arroz? Os homens já inventaram máquinas e venenos que matam as plantas. Joga uma bomba e morre tudo quanto é planta. No momento que acabar a planta, nós se acaba também, né? Minha avó também, quando ela morreu, várias plantas morreram e outras não davam mais fruto. Tá vendo, ó? Alan Reis. Tá vendo que existe isso aí? Eu pude perceber isso ao vivo, ao vivo. Enquanto minha mãe morria segurando minha mão e olhando para mim, a planta dela murchava. É, quando ela morreu, aí chegou o pessoal para levar. A gente olhou para a planta, a planta murchou, amarelou, fez. Uh! Virgem, rapaz. Virgem Maria, se bem, menino. O Senhor Deus fez brotar da terra toda a árvore agradável à vista. Bonita, né? Boa para a comida, árvore da vida no meio do jardim, ou seja, do meio, e a árvore do conhecimento do bem e do mal. Gênesis 2, 9. Alcione! é, então é, é na bíblia e as árvores do jardim do Éden eram temática então você queria saber matemática, aí você tinha uma árvore da matemática lá, você comia a árvore da matemática eu quero comer a árvore da matemática oh, 800, o cosseno de 800 bilhões vezes cosseno da baixa da régua, ah, igual a tanto é, tinha árvore pra gente ficar safadinho, que era uma árvore azulzinha, o cara ia lá e eu queria ficar safadinho com Eva aí comia a árvore Ih! era tinha árvore para parir tem árvore para tudo é então essas árvores que nós estamos vivendo são fraquinhas as árvores do antes do dilúvio é que eram né pastor te saludos desde Espanha o que é saludo eu sei o que é saludo saludos de é é te saúdo em espanhol Mônica Rosa de Oliveira Obrigado Mônica Jesus te abençoe Os animais também sentem muito a morte dos donos Sim Aqui tinha flores lindas E entrou alguma pessoa E morreram todas Mas de dez flores num só dia Uma vez só pastor É, quem tem energia ruim mata a planta Mata a planta A planta faz iu, Morre na hora é invejoso o jeito que tem energia ruim né é então esse é o mistério das árvores as árvores elas são um mistério muito grande é porque a gente pensa assim animal não entende nada e a árvore é uma coisa assim um ser sem a árvore ela sabe das coisas ela sabe coisas que você não sabe por exemplo o que é que a árvore sabe o que você não sabe hum é é, o que é que a árvore sabe, o que você não sabe. Por exemplo, a árvore sabe estações energéticas. Tem árvore que só coloca seu fruto de 50 e 50 anos. Tem outra árvore que coloca seu fruto apenas de 20, 20 anos, tem flor que só nasce de 50 e 50 anos. É, e essas plantas comuns, como pé de manga, caju que todo mundo tem, ela sabe a data certa de botar. Não é a chuva. Independente da chuva vir ou não, ela bota. Então, ela sabe ler alguma coisa que nós não sabemos. Entendeu, menina? Até o próprio Jesus disse, ó, quando a flor da oliveira começa a ficar tenro, sabe -se que está próximo o um verão. Então, ela, elas avisam, porque elas sabem. você não sabe, você tem que olhar no calendário. Então, se não fosse o um calendário, a gente não sabia nem que dia a gente era. Mas as plantas sabem direitinho. E a planta que passa 50 anos para botar? Como é que ela conta? Um, dois, três... 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, a gente perdia a conta, a gente não sabia. Né? Às vezes você não sabe nem a data da sua menstruação. Então, as plantas têm mistério. Uma planta que coloca fruto de 50, 50 anos, ela tem que ter uma sabedoria muito grande para saber o ano que chegou. Aí o cara diz, ela sabe porque ela sabe sim, mas tem um sistema nela que elas sabem. Né? Quando meu pai faleceu, Adelita Moraes diz, quando meu pai faleceu, o pé de cidreira que ele cuidava secou. Olha, olha o que eu estou dizendo, gente. Isso é um mistério muito grande. Você não está mandando eu falar sobre os mistérios das plantas? Então, o pé de cidreira tem uma ligação com seu pai. Então, quando seu pai aguava o pé de cidreira, conversava, bom dia, pé de cidreira, bom dia, o cidreira tinha uma conexão com ele. Quando ele morreu, o pé de cidreira morreu. Isso eu vi, eu fiquei assim, ó. Eu sabia disso, mas não tinha despertado que é tão forte assim, porque ela seca imediatamente, parece aquela planta que Jesus secou. É incrível, pode ter água, pode ter o que for, né? Era mãe morrendo e a planta morreu também. O pé de cidreira no caso do pai, o pai aqui de Adelita, morreu assim que o pai dela morreu, tá vendo? É, a planta com espinho depende tem algumas suculentas que tem uns espinhozinho né é, é depende da energia da planta mas a planta com espinho não é muito boa não ter dentro de casa não né pastor me interpreta meu sonho Renata peraí Renata eu vou encerrar esse assunto agora e vou com seu sonho repete aí, o sonho tá pastor é simpático eu sou simpáticozinho é obrigado Deus te abençoe tá Deus te ilumine muita graça na tua vida planta com espinhos não é bom dentro de casa bom é plantas com cheiro dentro de casa sim planta com cheiro é muito bom tá geralmente ela equilibra muitas emoções o arruda é ótimo coentro é ótimo né verdade pastor ele gostava muito da cidreira é a, a tem pessoas que é muito ligada então você pode você tem um sítio você pode escolher uma árvore como como é, é, mascotes. Veja aí, a lei do mascote. Você faz do mesmo jeito com a árvore. Ou seja, ao chegar no sítio, você saúda ela, tudo bem? Aí bate no tronco dela assim: Oi, como é que vai? Tudo na paz? Aí você agua ela, conversa com ela, bate um papo com ela que ela vai escutar tudo, tá? É. Então são mistérios das plantas. Plantas que chamam espíritos, né? É, plantos de oliveira é muito bom, lembre-se que ramos de oliveira significa glória, né? Salude, saúde saúde. É, palmeiras está ligada à glória, à fama, boa fama. Lembra que é, eles é, saudaram Jesus com palmeiras, né? É. Melhor que o pastor é o Chiquinho. Está <laughs> vendo? É... Palmeiras. É. O Barbosa é uma suculenta, né? O Barbosa é uma suculenta. Tem espinho, mas é uma suculenta. Mas o Barbosa é muito bom também. Cada planta tem sua energia. Se fôssemos fazer um estudo sobre cada planta, levaríamos dias. Porque tem plantas para harmonizar as suas emoções, tem plantas para tirar e colocar coisas. E tem plantas que chamam espíritos, né? É. E tem plantas que servem até como portais. Portais, né? Lembre-se que toda a nossa história começa de duas plantas. Uma se chama Árvore da Vida e outra chama Árvore da Morte, do conhecimento do bem e do mal. Porque naquela época se tinha árvores que você queria um conhecimento, queria ser médico, aí tinha uma árvore lá, você medicina você tomava, era. É. As árvores que nós temos hoje têm os mesmos poderes, só que menos, tá? É. Por exemplo, você quer equilibrar o seu sono e dormir bem, equilibrar a sua energia, existe uma planta chamada amor é, pelos índios. Como é o nome dessa planta chamada amor pelos índios? Amor? Hã? Você faz com casca ela. Tem ela sem casca e faz ela com casca. Eu tomei hoje com casca e... Blu. Vamos ver quem vai acertar. É uma planta chamada Amore. Amoremil. Hum? Quem é que vai acertar? Uma planta chamada pelos índios de Amor. Meu amor! Hum... Delícia. Ninguém vai acertar. A Barbosa é bíblica. A Barbosa é um, um, um ótimo anti-inflamatório, né? Tem gente que até toma Barbosa. É. <coughs> Amora, não. Amora, não. É uma planta que os índios chamavam de amor. O nome dela significa. Ah! Rosineide Silva! Valeu, Rosineide! Tira o meu chapéu para Rosineide Silva! Atenção. Rosineide Silva acertou. Nota 10. Oxe é aquele cara do é aquele cara do, do carnaval é nota 10. Oxe Virmaria! Maria. É, Renata Lopes também acertou. Maracujá significa amor. É, em latim é não, é, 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 é em tupi amor. Aí você faz ela com casca, aí você fica amorosa, é. você fica calma, calminha, calminha, não fica ácido. Um suco de maracujá com casca é a melhor coisa do mundo. Eu vou espalhar para todo mundo, espalhar para todo mundo. Vou espalhar para todo mundo ver, vou espalhar, vou espalhar. Em inglês, maracujá chama-se fruta da paixão. É. E o maracujá, ele deixa você calminho. Não vai tomar maracujá para namorar, não, né? que você dorme a noite todinha. Mas depois, quando o cara acorda, vem Maria Cleidospad! É, entendeu? O maracujá é ótimo, porque ele relaxa você. Ele é rico em vitamina A. Não é somente a fruta do mará, é a casca do mará que o boi adora. Né? É. Então, o maracujá, é, você não está conseguindo dormir, está com... É assim, é, meio o ne ne um sistema nervoso, então, um suco ótimo. É, você manda fazer um suco, toma, não fica ácido, porque a casca do maracujá tira o ácido todinho do maracujá, porque o maracujá é ácido, mas é, a casca tira, deixa bem docinho. Eu aconselho você botar bem pouquinho açúcar, não fica doce demais. A casca do maracujá, quanto mais nova, melhor. E é uma delícia e equilibra suas emoções. E os índios sabiam disso. O cara está meio assim com o sistema nervoso, metendo a cabeça na parede, aí ele toma, né? Ele come o maracujá e come a casca, ou faz o suco, é ótimo. Né? Aí você lava bem lavadinho, porque se coloca veneno, mas não se coloca tanto veneno no maracujá, não, tá? Porque o maracujá é uma das plantas que mais precisa de, de inseto. Rico em vitamina A. Oh Sione! E fala aí as vitaminas da casca do maracujá. É, pastor, minha mãe tem a receita. Ajuda a dormir bem. Sálvia, manjericão e folhas de lima. Olha, ela usa, né? Que coisa boa. Obrigado pela informação. Faço suco com folhas e sumo do limão. É muito energético. E é, o próprio limão é energético, né? É. Porque o ácido do limão é energético. Gostaria de. É, que um pé de mirra. Mas essa planta cresce muito. Aqui em casa não tem quintal. E a mirra cresce muito? Eu não sabia, não. É. A casca da banana também é bom para acalmar e dormir bem. É. A casca da banana ela é eletromagnética, né? É. É muito forte. A, a banana é o único absorvedor, é, ela é uma bobina. Se você corta um pé de banana, você olha para dentro do tronco, é uma bobina. Uma bobina dessa de fusca. Né? Eu sou de Belém do Pará, Érica Teixeira Então, Belém do Pará tem muitos mistérios né? Pastor Manjericão Manjericão é muito bom Tem, tem plantas muito boas para tudo né? Estou tomando maracujá batido com casca É muito bom, pastor Pastor falou Foi, Michel, está tomando com maravilha é. Então, ó. o maracujá ele é, eu digo por isso mesmo, né? Por mim mesmo. Né? O óleo de copaíba também, ah, o óleo de copaíba é muito fortíssimo. Né? É, e as plantas cannabis, coca e tabaco, elas se trazem energia negativa ou não? É a cannabis e o fumo vai muito de quem cheira, está entendendo? É. A pessoa pode... Ela é alucinógena. Ela pode cheirar para fazer o mal. né é. Na Bahia é Baraúna. É, sou sua fã, pastor. Meu sonho, por favor, já sonhei três vezes. Qual é o seu sonho? Repete, mulher. A casca do maracujá ainda é rica em vitamina B3, que melhora a circulação e alivia a enxaqueca. Ferro, é, que combate a energia. Fósforo, ó, a mente, né? Funcionamento muscular. É rica em cálcio, que fortalece os ossos e dentes. Em sódio que auxilia nas nossas funções vi vitais do organismo. Olha, e não tem nenhuma contraindicação, tá? Até aquelas pessoas que têm problema com maracujá, quando elas tomam maracujá com a casca, então é, é, o efeito é diferente. Né? O efeito é diferente. Possa ser que alguém possa tomar maracujá e se der mal, mas não pelo caso do maracujá, mas por outras causas, né? por isso que essa questão de você ensinar qualquer coisa vai muita pessoa pesquisar porque a ver o camarada toma remédio para dor de dente aí tem uma dor no braço aí diz não foi remédio da dor de dente talvez não seja né é, então alecrim manjericão, em casa tem o lírio da paz Pronto, aqui tem o lírio da paz aqui conosco do meu lado aqui é, porque há uma interação Pastor, só aí é que Satanás se disfarçava de Jesus. Pode significar que alguém esteja se disfarçando de bom e sendo mal. Tem algum satanás aí perto de você. É, assim, pessoas satanás, né? É. Então, gente, há mistérios nas plantas, tá? Ao chegar num lugar, numa floresta, saúde. As plantas, elas se interagem, elas conversam entre si, tá? É porque talvez as pessoas tiram a capacidade de raciocínio de plantas e animais, porque eles querem matar os animais, querem matar as plantas, e querem matar uma coisa que não tem raciocínio. Mas um, um galo tem raciocínio, uma, uma galinha tem raciocínio. Você tem um galo, quando é 10 para as três, ele toca. É. Quando é cinco e meia da manhã, ele toca. Meia-noite, o galho toca. Se você falar com um galo, ele, ele acorda você 15 minutos antes. É... E, é, o galo aqui, eu conversei com ele 15 minutos antes de eu entrar no ar. Ele. Cu, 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 cu". Bora, Jair, eu sou De acisa! Incrível! Né? E, e a inteligência do galo não está só na cabeça, não. A inteligência do galo né, está no corpo inteiro, da galinha. Né? Já houve o caso do cara passar quase 3 meses, 4 meses com um galo sem cabeça, alimentando ele com a sonda. E ele andava, ele, ele batia nas paredes. Né? Então a vida do galo não está só na cabeça, não. Foi um caso inédito que houve nos Estados Unidos: o cara cortou a cabeça do galo, é, cancelou a veia aqui para a cabeça e ficou alimentando o galo pela, pela, pelo bico, pelo buraco que onde, onde entra a, a coisa lá. E o galo viveu quase três meses. Ele fechou, fez tudo. Né? É. A hortelã é ótima, tá? Ela só não é bom para tomar, mulher, mulher menstruada, ela não mistura demais. Tem que ter cuidado com plantas, tá? Porque tem contraindicações também. É. Então, ter plantas em casa é muito bom. Ter muita planta sufoca. Mas ter plantas e você escolher uma delas para conversar com ela. Você tem que saber escolher uma planta de muita energia, né? eu acho que minha mãe era, era era, era assim, de outro mundo, porque ela, ela tinha uma ligação muito forte com as plantas. Plantas e animais, né? Ela falava com as plantas, as plantas falavam com ela. Era uma coisa assim, meio. Ela, eu acho que ela era uma sacerdote. Era médio? Era médio? Era, depende da linguagem que você usa, né? Ok? Tem mais aí? Veja aí: Mistério das Plantas, João de Assis, Árvores pré João de Assis, tá? Ok?